se chamaria Barra do Ceará, aqui que nasceu um Fortaleza. Sorte. As belezas naturais aqui são incríveis. Como o Rio Ceará. O encontro do Rio Ceará com o mar. O Rio Ceará com o mar, olha que lindo. Já aqui na aí. Barra encontramos mais um apaixonado pelo bairro e também pela cidade. Tinha um passeio até lá. O seu Alberto reside aqui desde criança. Seu Alberto. O nosso bairro tem uma